muito feliz de poder estar aqui. はじめまして、タールと申します。ここに来れて嬉しく思います。Espero poder ajudar da melhor maneira possível a conquistar os nossos objetivos no campeonato de atletismo.自分たちが目標としているものにたどり着くためにできる限りの力で自分の持っている力を使って貢献したいと思いますのでよろしくお願いします。で、うちのチームゲームモデルにできるだけ早くこう慣れてまたチームの雰囲気も慣れて力になれるようにでみんなで一緒に鍛えて取れるように頑張りましょう。Então foi muito bom poder estar aqui com o grupo, foi muito bem recebido também por todos e achei muito bom, participativo também, todos aqui comigo a respeito e gostei muito. Você pode esperar muita vontade de querer vencer os jogos, de poder ajudar os companheiros ali, correr, poder atacar, poder marcar também e ajudar da melhor maneira possível a todos. Eu sou o Thales Brenner e muito feliz de poder estar aqui no Kashima Antlers e quero ir em busca do nosso objetivo, que é conquistar o título do campeonato e quero poder ajudar da melhor maneira possível a todos. Pode estar. OK. Obrigado.